Só pensa num lugar que tá uma porcaria esse daqui, galera. As panelas de buraco, pessoal. Cabo do Santo Agostinho. Tem uma outra ali, pessoal, que tá pior ainda. Tá feia aquela rodovia estadual. Tô indo carregar agora, pessoal. De março de 2024, pessoal. Já deu uma pancada de chuva hoje, 6 horas da manhã. 22 de março de 2024, 9 horas e 14 minutos. Eu vou carregar na empresa logo ali na frente, pessoal. Só que eu tenho que ir lá fazer o retorno. Tem uns motoristas que às vezes acaba virando ali, pessoal, depois volta de ré no acostamento da rodovia. Porque essa daí é uma rodovia estadual. Aqui da cidade de Cabo do Santo Agostinho, do estado de Pernambuco. Aí tem uns que retornam aí, pessoal, à esquerda aí, ó. Depois ele volta de ré no acostamento na BR, pessoal. Se vê um distraído, pessoal, no celular e bate na traseira da carreta, o errado vai ser você. Então eu prefiro andar 1, 2 quilômetros pra frente, retornar, voltar. Saio, entro margiando no estacionamento da empresa. E evito os buchichos, pessoal. Olha o motoqueiro onde cruzou aí a rodovia, ó, sem capacete. Olha as panelas de buraco, pessoal. Isso aqui é uma rodovia estadual, ó, do estado de Pernambuco. A gente mostra os fatos aí, pessoal, os lugares que a gente vai, que realmente tem uns lugares que é horrível. Uma falta de investimento, falta de planejamento, um lugar que é uma caixa de fósforo pra você entrar com o caminhão, entra o caminhão torcendo. Tem gente aí que ainda fala que a gente reclama muito, pessoal. Igual uns dois comentários que teve aí ontem. É, mas você reclama muito, você é muito chato, não sei o quê. Eu vou deixar um recado pra essa pessoa que me criticou aí, que eu não tô aqui pra bajular ninguém. Eu não tô aqui pra ficar agradando ninguém. Se elas não quer ouvir o que eu falo, é só elas assistir outro vídeo em outro canal. Tem muitos canais no YouTube aí. Só elas ir em outro canal, assistir vídeo em outro canal. Não precisa assistir os vídeos meus.
Somos gratos a todos que estão aí, que assistem, que curtem, que deixam seu like, são inscritos, que se inscrevem aí a cada dia, que Deus abençoe. Mas eu não tô aqui para ficar bajulando ninguém, para ficar aí fazendo comentário porque não gosta do que a gente falou, porque a gente criticou, porque não sei o quê. Eu não tô aqui para falar o que as pessoas gostam. É o livre-arbítrio, é o direito de todos. Falou, eu não gosto da maneira que você faz os vídeos, dos comentários, porque você não... Beleza. Vai assistir vídeo em outro canal, outro YouTube aí, outro perfil. Não tem problema nenhum. Aí, pessoal, aí eu retorno aqui e volto de novo para me sair margiando lá, para evitar de... Às vezes economizar 3, 4 quilômetros aí entre ida e volta, e você afastar na BR, porque não tem espaço direito, e um aí bater na traseira da carreta. Só tô fazendo esse vídeo para mostrar para vocês como tá lá na frente lá, pessoal. Você falar que tá feio, você tá elogiando. Você falar que tá horrível, você tá elogiando. Você falar que tá uma merda, tá elogiando a mesma coisa. Você falar que tá uma porcaria, você tá elogiando. Só que aí depois, quando eu tiver carregado, pessoal, aí eu retorno lá naquele retorninho lá na frente. Aí de lá eu já vou embora e saio na 101. Você seguir reto aqui, você vai sair na BR-101. Não tem erro, pessoal. Só manter nela aqui que sai na BR-101. Porque eu não gosto do que você fala. Eu não tô aqui para agradar ninguém. Tô aqui mostrar os fatos e sou grato a cada um de vocês que estão aí, que são inscritos, que curte os nossos vídeos, que comenta. Ajuda a fortalecer nosso trabalho, ajuda a fortalecer para nós tratar dos cachorrinhos abandonados nas estradas. Mas eu não tô aqui para bajular ninguém, para falar bonito, porque a pessoa acha que eu tenho que falar bonito. O meu estilo é esse. Se eu tiver que criticar, eu critico. Aí vocês veem a buraqueira, pessoal. Você quer que eu elogie uma porcaria dessa? Eu critico mesmo. Não tô aqui pra ficar bajulando governo, não tô aqui pra ficar bajulando prefeito, governador estadual, federal, ninguém. Se fizer um bom trabalho, né, vai elogiar, vai parabenizar. Mas se não fizer, né, vamos criticar. É simples. Aí você não gosta de ouvir as críticas, tá aí, ó, o que eu falo, eu mostro. Eu não falo coisa que eu não sei. Olha aqui as panelas de buraco, pessoal. E faz tempo que tá assim, não é agora de agora, não. É que esse pedacinho aqui eu nunca filmo, que ontem eu passei aqui à noite. E sempre que eu saio aqui, eu já vou entrar, eu já venho ali, retorno e vou. Você vê, vai dar um vídeo de 8, 9 minutos aí, ó. Essa parte aqui, pessoal. Já vou até segurar, pessoal, senão você destrói o caminhão. Então, por isso que eu não faço vídeo, não tenho feito aqui, ó, pra vocês verem aí, pessoal, do lado esquerdo, as panelas. Olha, pode ver que aquele carreta saiu lá para o acostamento, pessoal. E é o que eu vou ter que fazer, ó. Ó, esse carro aí vai se lascar. Olha aqui, pessoal, dá uma olhada aqui. Olha aqui. Olha o tamanho aqui, pessoal. Dá uma olhada para você ver se tem cabimento um negócio desse. Olha aí. É bater ali dentro, pessoal. Aí você lascar o pneu, a suspensão, o amortecedor, vai tudo, pessoal. O perigo causar um acidente, pessoal. Acaba com o caminhão, acaba com suspensão, amortecedor de cabine, pneu. E é uma rodovia estadual, com responsabilidade do governo do estado de Pernambuco. De fazer a manutenção, o recapeamento. Mas faz tempo que tá essa porcaria aí, pessoal. E cada vez piorando mais. Mas é isso aí, galera. Um abraço aí. Chegando na empresa, né? Vai carregar. Deus abençoe aí. Só pra vocês verem o que a gente fala aí. A situação que tá aquilo ali. Uma ótima semana abençoada, 9 horas e 21 minutos e 22 de março de 2024. Um abraço, pessoal.